Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se por acaso você acabou de chegar, é a primeira vez que você está assistindo aqui a gente, bem-vindo! Aqui é um canal de Umbanda e religiosidade, espiritualidade como um todo. Me dá uma oportunidade, já se inscreve aqui no canal. Eu tento trazer um conteúdo relevante de uma forma leve, como deve ser a religião. E para você que já faz parte da família Devaneios, já vai compartilhando esse vídeo, que afinal de contas, a gente sempre sabe que cabe mais um no coração dessa grande família que nós estamos nos tornando, né? Pois bem, tem um link na descrição desse vídeo, um link de um e-book de educação mediúnica, criado pelo Paulo Dogeiro, que está na plataforma no www.eadeptos.com.br. Tá, então, por favor, vão lá, cliquem lá, sigam as instruções, são passinhos muito simples, muito singelos, para que vocês possam ter acesso a esse book. Beleza? Pois bem, vamos conversar agora? O que a gente vai falar? Renato, eu sou médium numa casa e um amigo meu me ligou, tá com problema, tal, pedi pra eu ir na casa dele. Vou lá pra eu incorporar, pra eu bater um papo com a entidade. Cara, ele quer bater um papo com a minha entidade. E aí, posso ir? E aí, pode ir? Vamos lá. Algumas questões devem ser respondidas antes de respondermos esta questão principal. A primeira questão é: Renato, onde você passa que tem tanto buraco, mexe tanto a câmera? Caramba! Pois é, espera que isso já vai acabar, por isso que eu estou procrastinando vocês. Estou enrolando. Mas, vocês topam pegar carona comigo, tem que aguentar o ônus e o bônus. Ó, legal, vamos lá. Primeira questão importantíssima a ser respondida: o teu dirigente sabe disso? Sem o teu dirigente saber, você não faz nada, tá? Isso é respeito. Pode quem quiser falar, pode quem quiser esbravejar, sabe? Esses umbandistas modinhas hoje em dia, né, que acham que detêm todo o poder do mundo com eles, adoram falar que você pode incorporar onde você quiser, na hora que você quiser, ninguém pode te falar nada. O caramba que não pode, tá? Cadê o respeito à raiz? Cadê o respeito à tradição? Cadê o respeito ao sagrado, ao divino, às regras? Tá? Tudo te é permitido, mas nem tudo te convém. Beleza? Primeiro ponto é esse: teu dirigente sabe desta situação? Tá? Ele deve saber. É o teu respeito à casa. Se você não quiser que ele saiba, ou achar que não tem necessidade de saber, pede licença desse terreiro e vai para um terreiro desses modinha, que pode tudo, que você faz o que você quiser, vai para lá. Lá ninguém vai te questionar. Segunda pergunta, importantíssima: teu dirigente, além de saber, ele concorda com isso? Ele te deu a permissão para isso? Ele falou para você: não, filho, vai lá. Vai lá e faz mesmo. Se a entidade tiver que chegar, deixa chegar. Não tem problema nenhum. Pode ir. Ele fez isso. Ele te deu esta outorga? Esta permissão? Terceira pergunta a ser respondida: qual o seu nível de maturidade mediúnica? De 0 a 10. Ah, Renato, é 4, cara. Tô desenvolvendo, acabei de começar a incorporar. Então você já respondeu, cara. Você vai lá fazer o quê? Você não tem ainda o acoplamento áurico, a conexão mediúnica da forma como deve ser, para que a entidade, caso necessário, consiga te passar as orientações necessárias. As orientações que você deve transmitir. Vai fazer o quê lá? Ah, não, Renato, eu já tenho
considero um médium maduro, mediunicamente. Eu já, de 0 a 10, 8, 9. Cara, beleza. Desde que as demais questões, a resposta tenha sido sim, pode ir, sossegado. Respondidas essas questões, e aí de novo, gente, vamos lá. Eu costumo muito falar isso, mas é para entrar mesmo na cabeça. Quando a gente começa a desenvolver, quando a gente começa a incorporar, a gente não vira super-herói, tá? A gente não vira Power Ranger, cara. Aliás, tá chegando o filme. E eu gosto. Enfim. Tá, então, você não tem o poder acima dos demais com você. Ok? Então, não se meta a besta de querer ir incorporar e querer fazer, querer acontecer e querer mostrar que você é o bom, é o tal, porque isso é vaidade, isso não é vontade de ajudar. Ok? Você quer provar pra você mesmo alguma coisa, não é pros outros. Legal. Ainda suponhamos que tudo seja assim, pode ir, teu dirigente sabe, teu dirigente deixou, você é um médium maduro mediunicamente. Ainda assim, cabem algumas reflexões da nossa parte. Entre elas, então, meu amigo quer que eu vou lá na casa dele, que eu não sei como é que é a estrutura vibracional da casa, eu não sei como é que é a... a energia da casa. Aí eu vou lá, aí eu incorporo lá pra conversar com ele. Tá, deixa eu entender. Se pro meu caboclo vir lá no terreiro, que tem os assentamentos, tem as vibrações, tem as firmezas necessárias, é um ambiente propício. Se pra ele chegar lá já é complicado o rebaixamento vibratório que o meu caboclo tem que ter para conseguir incorporar em mim, você imagina num ambiente desse o tanto mais que ele vai ter que se rebaixar vibracionalmente para poder vir bater um papo com a pessoa. Segundo, suponhamos que tem que fazer alguma coisa, um descarrego, eu não sei, alguma coisa, e a entidade precisa de algum ponto de força que ela não tem na casa da pessoa, e aí ela vai fazer como? Ela vai chegar e não vai resolver o problema? Aí vai ficar feio pra você, né? Você vai se achar o incompetente. Entenda, meu irmão, que o melhor lugar pra tratar esse tipo de assunto é no terreiro, é no dia de sessão. Não estou proibindo ninguém de manifestar a entidade em caso de necessidade. Imagina, em hipótese nenhuma. Mas com responsabilidade. Eu sempre brinco, né? Vai. Não precisa chamar todo dia o Pertuvalho para tomar o café com você à tarde, entendeu? Não tem necessidade disso. Então, tenha muita responsabilidade e bom senso nesse momento. Você pode ir lá, você pode bater um papo, você pode, inclusive, olha, assim, de novo, eu não quero ir contra ninguém, contra nenhuma doutrina, tá? Eu estou sugerindo outras opções. De repente, você pode colocar, antes de sair de visitar esse seu amigo, coloca uma vela para a tua entidade e peça a ela que ela te direcione, que ela te intua, ao invés de incorporar, para que você, no bate-papo com a pessoa, a entidade vá te intuindo sobre o que ela deve fazer, o que ela deve deixar de fazer. É uma ótima opção, porque enquanto você vai falando intuído pela entidade, a própria entidade consegue dando um geral na casa, dando uma olhada, ver se existe alguma coisa que pode fazer. Ela pode até te passar isso também, olha, pede pro filho aqui acender uma vela, colocar uma rosa, não sei, tô viajando aqui, tá? Fora isso, pode também fazer aquele velho descarrego com a espada de São Jorge. Eu já fiz um vídeo falando disso,
tá? De como fazer essa firmeza, de como fazer esse descarrego. Eu vou deixar o link na descrição. Tá, então, precaução, meu irmão. Precaução. Tá? Lembrando também que a tua entidade, ela não tá disponível pra gente, pra você, a qualquer tempo. Ela não é tua funcionária, teu funcionário. Muito pelo contrário. Tá? Nós é que trabalhamos para a espiritualidade, não o contrário. Desta forma. Ah, Renato, mas em dia de gira, o caboclo tá sempre lá então. Por quê? Óbvio. Tá marcado, não tá? Tá ali. Tua entidade sabe que toda terça-feira às 20 horas existe um trabalho mediúnico. Então é claro que ela vai se agendar para isso. Ok? Agora tô aqui, tô indo trabalhar. Aí me deu a louca, resolvi incorporar. Fechei o olho, acabou que chegou. Não, brother. Não, velho. Não é assim que funciona. Vamos ter um pouquinho mais de respeito com o sagrado. Enfim. Minha recomendação é que faça isso, tá? Não quero ir contra ninguém, em hipótese nenhuma. Me diz como é que você entende esse assunto, como é que é na tua casa, enfim. Mas antes de topar um negócio desse, pergunta, tá? Se faça essas perguntas. Meu dirigente sabe? Meu dirigente permite? Sou maduro mediunicamente? E pra quê que eu vou fazer isso? Tá? Então, antes de tomar uma atitude, responda essas perguntas e vai ser feliz. Tá bom? Então é isso, meu irmão. A carona de hoje já era. Desta forma, aproveita que eu tô parando o carro agora e desce. E é isso. Minha gratidão, meu axé, meu saravá e um grande abraço, meu irmão.